agora já é tradicional. Tem boas pistas, né? É uma cidade bem localizada. Já tive o privilégio de levar boas vitórias dessa cidade aqui da Copa Internacional. Mas só queria um pouco de adrenalina. Então queime, se prepare pra correr. Pois só de timo no meu sangue vai ferver. Pista bastante estreita. Tem lugar para ultrapassar, não consigo administrar isso, mas até de cortar forte, não é nada mesmo. Esse aqui é o único trecho da pista onde que talvez tenha que empurrar pela quantidade de atletas, mas tá super tranquilo. Cuidado, a gente depara com uma barba no meio do caminho, mas é muito bom. Não adianta descer correndo, o importante aqui é tranquilidade. Bom, como escorrega muito, não dá para pedalar às vezes em tudo, né? Aqui a gente vai para a segunda parte do percurso e ela é basicamente uma subida em calçamento, bem longa, mas super tranquila de percorrer. Depois dessa subida de calçamento, vem uma descida dentro da mata, a gente vai para chegada agora. São os metros finais da corrida. Acelero loucamente, porque eu quero é chegar. Esperava sim uma pista bastante difícil, uma pista que foi montada, né, por atletas. A pista tem duas partes. A primeira parte dela, a gente passa, assim que sai, a gente entra dentro de uma mata fechada, um lugar bastante difícil de ultrapassar e com bastante subida. E como choveu, o chão é muito liso, está escorregando bastante, raiz. Expostas assim, o que ainda dá uma atrapalhada no atleta, na escorregada e no calor da emoção, assim ainda fica mais difícil. E digna de um campeonato brasileiro, quero buscar o hexacampeonato, estou muito bem preparada, venho de uma temporada aí desde de janeiro competindo, consegui vencer a abertura da Copa Internacional, fui para o Pan-Americano. Estamos aí mais uma vez para tentar fazer o melhor e trazer esse título aí novamente.